vídeo aqui no canal. E, gente, eu tava aqui agora, né? Eu tava arrumando uns stories do Instagram. Arrumando os destaques, na verdade, né? E o que que acontece? Aqui meu celular tá até ali no notebook. Porque como eu mudei de Instagram, muitos dos stories das viagens tinham ficado no outro Instagram. Então o que que eu fiz? Eu fui migrando pro Instagram novo, que é o que a gente tá usando. Inclusive, se você não me segue por lá, corre, que é @lupradocunhablog. E a única diferença, né, de um pra outro é que agora tem o blog no final. E, gente, viagens pra mim é muito importante. Eu sou apaixonada por viagem. Eu quero ainda ter a oportunidade de conhecer vários lugares por esse mundo afora, principalmente dentro do Brasil. Eu sou apaixonada por praias, sabe, essa natureza. E nós fomos muito privilegiados, porque aqui no Brasil tem lugares incríveis, né, gente? E eu e o Jeff já tivemos a oportunidade de conhecer Porto Seguro, que foi a nossa primeira viagem em 2017. Em 2018 nós fomos para Porto de Galinhas e em 2019 nós fomos conhecer Natal. E, gente, aí eu tava gravando, né, eu tava postando então no Instagram novo e deu aquele negocinho, sabe? Porque nós estamos o quê? Em uma pandemia, né, todo mundo tá tomando todos os cuidados. E muitas das viagens de várias pessoas foram canceladas. Tudo isso, né? Eu acho que não é uma das coisas mais importantes, mas eu acho que é uma das coisas que, né, a gente sente falta. E eu olhando meus stories, né, das viagens, ai, gente, eu até chorei, principalmente com a de Porto Seguro, porque a de Porto Seguro, quando a gente foi a nossa primeira viagem. A gente nunca tinha viajado pra nenhum lugar, nem eu, nem o Jé. Nós nunca tínhamos andado de avião, nenhum dos dois. Então, assim, essa viagem foi muito importante pra gente. Foi muito mágico, eu lembro que tudo era muito lindo pra gente, tudo foi realmente mágico. A palavra certa é, foi mágico. E só que a gente não estávamos com o canal, eu criei o canal logo em seguida. Depois que eu voltei de Porto Seguro foi que eu criei o canal. Então, assim, a gente não tem vlog, nem fotos direito a gente tem dessa viagem. Tem uma que é a mais linda da vida, que inclusive é a que eu deixei lá nos destaques, então corre lá pra ver. E aí eu... Sabe, eu até chorei vendo agora, porque eu acho que nesse momento que a gente tá, né, todo mundo em casa, eu comecei a parar pra pensar quando vai voltar ao normal, sabe? Quando que a gente vai poder viver tudo isso de novo? E aí eu comecei a chorar, porque eu chorei pelo momento da foto, né? De lembrar, caramba, o quanto nós somos capazes, né, de realizar os nossos sonhos. E aí eu falei, ah, eu quero gravar pra poder conversar com o pessoal isso. Que nesse momento que a gente tá vivendo agora de pandemia, eu sei que eu já gravei vários vídeos de incentivo pra pandemia, né, pra gente ficar forte, não desistir de nada, que tudo vai passar. Mas especialmente nesse momento, eu queria gravar esse vídeo pra falar pra vocês o quanto foi bom também, eu ter esse momento de pensamento aqui, as minhas anteninhas, sabe? As minhas anteninhas funcionarem aqui. Porque eu me senti bem. Sabe quando você fica mais leve? Parar pra pensar em tudo de maravilhoso que a gente já conseguiu na vida, que a gente já conseguiu conquistar, gente, traz uma paz e um alívio e um amor pra dentro da gente surreal, de verdade. E é isso, trouxe uma paz, assim. E aí eu comecei a lembrar de vários outros momentos que eu me senti orgulhosa, que eu falei, cara, eu consegui isso. Então eu comecei a pensar nas outras viagens, comecei a lembrar dos momentos. E eu falo pra vocês que eu lembro, gente, o cheiro, quando eu lembro de alguma coisa, assim, eu lembro o cheiro do momento, do ambiente, sabe, dos lugares. É muito incrível isso. E é realmente como se eu me teletransportasse pelo local. Então, assim, é muito mágico. E foi uma coisa que, sabe, me deixou mais leve. Então eu queria nesse momento que você aí também, se você está nesse momento loucura de pandemia, todo mundo nas suas casas, pra você parar um minutinho, do seu minutinho aí, e pensar e relembrar
todos os momentos incríveis e surreais que você teve na sua vida, todos aqueles sonhos incríveis que você é foda, foi lá e conseguiu realizar, que você conseguiu comprar o que você queria, que você teve um momento maravilhoso e foda na sua vida. Então pare e pensa em todos os momentos maravilhosos que você teve e pensa que você vai ter momentos mais incríveis ainda do que todos esses que você já teve na sua vida, porque eu acho que depois dessa pandemia, tudo que a gente for viver, eu acho que a gente vai viver com uma intensidade tão mais forte e com mais vontade, com mais amor do que nunca a gente tinha tido na vida. Eu acho que é isso, então eu queria deixar essa mensagem e um grande beijo e um abraço super apertado pra vocês. Falar que eu sou muito honrada e orgulhosa de ter vocês comigo. Então, um grande beijo. Queria lembrar você de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Curte o vídeo pra você não esquecer. Aciona o sininho aí pra você receber de primeira mão todos os outros vídeos que estão por vir, tá bom? Um grande beijo da Lu. E a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!